Reparem no mostrador deste exemplar, cavalheiros. Ele apresenta uma tonalidade de azul profundo que captura a essência do mar, enquanto os marcadores e os ponteiros luminiscentes garantem uma excelente legibilidade, mesmo nas condições escuras. Os cavalheiros reconhecem que os modelos desta linha oferecem verdadeiramente um desempenho superior. Este exemplar que enviaremos para o Marco Antônio de Sorocaba em São Paulo, é um relógio que conta com DNA esportivo. Este é o Seiko Prospex King Samurai Pad, uma verdadeira obra-prima que combina a tradição japonesa com a paixão pelo mergulho. É uma peça que mergulha profundamente na herança da relojoaria submarina da Seiko. A parceria com a PAD resultou em um relógio que homenageia o mundo subaquático com elegância e confiabilidade. Com este exemplar, Marco Antônio, você irá sentir o poder do oceano em seu punho. Parabéns pela aquisição!